assim. Que linda, mãe! Mãe ama demais. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal. E como a Maria Luísa diz, deixe seu like no nosso canalzinho. Esse aqui é o Ravi, meu netinho. A casa tá cheia de netos, gente. E a Maria chegou aqui. Ela tá gripada, tossindo muito, né, filha? E a mãe vai fazer um remédio pra ela. Ela tá até tomando aerosol. Tá aqui o aparelho, tomar aerosol. E eu vou fazer um xarope muito bom pra tosse, garganta, despeitorar, tirar aquele catarro grudado na garganta, né? É muito bom pra bronquite também, infecção de garganta. Você que tá com a garganta inflamada ou arranhando, é muito bom, gente. Peraí, filha, peraí. E também é bom pra rinite. Esse xarope é bom pra rinite. E é isso, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui os ingredientes que eu vou usar. Eu vou usar cebola roxa. Dadá, mas só serve a cebola roxa? Sim, só a cebola roxa, gente. Eu nunca fiz com a branca, então eu não sei o resultado da branca, mas essa aqui é a melhor. Vai precisar de gengibre, eu não vou usar tudo, eu vou usar só a metade. Aqui tem 4 colheres de açúcar. E se você quiser, você pode colocar assim, ó, no copo, meio copo de açúcar. Pode usar o açúcar mascável. Vou usar açafrão, cravo da Índia e mel. Aí eu vou descascar a cebola aqui, vou colocar o neném ali na cama. Porque não tem como eu descascar com ele e também cebola vai chorar, né, gente? Não tem como eu descascar a cebola com um bebezinho no colo. Esse xarope eu falo pra você. Se você tá tossindo, aquela tosse seca, tosse. Gente, isso aqui, ó, é ótimo. Esse xarope caseiro. Pra você que tá chegando agora, não se esqueça de se inscrever, deixar um like, ativa o sininho das notificações pra vocês não perder os próximos vídeos. Ó, ele tá agoniado, gente. Cadê o Bibi? Ai, gente, que eu peguei uma bolha de sabão. Eu tô aqui com a minha mãe, olha, gente, ela aqui. Ela chegou hoje de madrugada e ela já tava passando mal lá na casa dela, né? Aí tomando aerosol e tomando xarope. Mas eu gosto, eu confio mais em remédio caseiro. Ó, gente, o tamanho dessa bolha voou. Fui criada na roça, né, gente? Então o remédio que a gente tinha era remédio caseiro. Já piquei a cebola, o gengibre. E agora eu vou colocar nesse vidro. Pessoal, tem que ser de vidro, não pode ser de plástico. Eu já esterilizei, fervi uma água e coloquei ele dentro. E agora eu vou colocar uma garfadinha assim, ó. Cabe da colher ou do garfo, você coloca. Você vai colocar a cebola. De levar, por favor. Gengibre.
Aí você coloca um pouco de açúcar, mais cebola. Mais outra pitadinha de açafrão. Oi. Mamãe, o bebê igual o menino lá. Agora coloca. Aí você coloca agora o restante do açúcar. Esse aqui é o mel puro, gente. Tem que ser o mel puro. Você vai pegar 20 cravinhos da Índia e vai colocar. Aqui eu tô fazendo de 2 cebolas, porque a cebola era pequena, não era grande, mas se a cebola for grande, você vai colocar só uma. Aí você coloca o cravo da Índia. João Miguel. Aí você vai tampar. Você vai colocar num lugar assim escuro, que não tem muita luz. E amanhã tá pronto pra uso. É 24 horas, Mãe, você... o neném quer você. Tá bom, mas já vai. Aí, pessoal, você vai colocar num lugar que tem pouca luz e vai deixar repousando por 24 horas. Amanhã já tá bom para uso. Ele vai soltar o melado da cebola, que o açúcar vai derreter e vai virar um xarope. Até você que é adulto, que vive gripando direto, garganta arranhando, infeccionando, faz esse remédio aqui, gente, que é muito bom, principalmente porque o açafrão, ele é antibiótico. Limpa o pulmão, né? Catarro preso no pulmão, solta tudo, aquela tosse seca. Pessoal, esse xarope só pode dar para o seu filho, para sua criança, a partir de 2 anos, por causa do mel. Criança antes de 2 anos não pode tomar mel. Mas se você quiser dar, fazer para ele tiver 1 aninho, é só você não colocar o mel, coloca só o açúcar, aí sim você pode dar para ele. E esse xarope aqui aumenta a imunidade, é muito bom. Faz aí e depois você volta aqui, deixa um comentário falando se foi bom para você, para o seu filho, e eu vou ficar muito agradecida. Esse, pessoal, é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que eu tenha ajudado vocês. E não se esqueça de não colocar o mel. Deixa o mel pra lá, coloca o açúcar mascavo, se a sua criança tiver 1 aninho. Mas se já for de 2 anos pra frente, você pode usar o mel. Não tem problema nenhum, não precisa ter medo. E é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, espero ter ajudado a vocês. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!